My name is Huggy Wuggy. O melhor fala do Pop Playtime. Hoje estamos aqui pra morrer de susto da Momland Legs e do Huggy Wuggy lá. A gente ainda tá no capítulo 1 do Pop Playtime. Oxi, o que é isso? Eu tinha me esforçado muito para ser um piloto e não queria perder isso, então fiquei quieto. Alguns acreditam que o piloto Torres viu foi só uma anomalia no radar. Mas 50 anos depois, o piloto de carreira está convencido do que viu. Demora, hein? Eu instalei esse jogo, foi um erro. Eu queria instalar Mr. Ops mesmo. E falar nisso, eu vou pedir pra instalar Mr. Ropes. Tá, nós entramos aqui. Então esse é o tal, né, do negócio Pop Playtime. Você não me dá medo, tá? E falar nisso, eu tenho medo de nenhum bicho de terror. Tem nem medo do Hug. Pera, se eu... Hi, my name is Leigh Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime. Eu não sei inglês, podia até ser coreano, mas eu não sei inglês. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. O que eu tô fazendo aqui agora no Pop Playtime? Mundo de fé. Então, eu acho que esse daqui é o mod. Vamos ver. Pronto, chegamos aqui no Mister. Ops. Anem, coloquei Reino Unido, Anem. Ah, boa. É. Inglês, achei que era Reino Unido. Just as I was. Eu não sei o que vai acontecer. Se ele estará só olhando pra mim. É melhor jogar pra frente, que dá menos medo do que esse coelho aqui. Bora, Pop Playtime! Gente, não me chame de cagão, tá? Não significa que eu tenho medo do Mr. Hope, que eu tenho medo de nada. É por causa que o Huggy Wuggy tá menos medo do que o Mr. Hope. Mr. Hope é um coelho. Só não tenho medo do Buzobani, tá? Não vem aqui falando que eu tenho medo do Buzobani. Não tenho. O Zoban é só um coelho. Que sentido que faz isso que eu falei agora? Raquete B! Nossa, Raquete B aqui do nada. Se você não sabe, aqui a boneca é a Pop. Não confunde esse bicho aqui, o Huggy Wuggy, com a Pop, não. Nossa, que novidade. Onde a gente vai conseguir ir ali? E ali? Quero escapar dessa fábrica. É por isso que eu prefiro Pop Playtime no Roblox do que esse Pop Playtime aqui. Parece que foi pelo do Paraguai e da Deep Web. Você sabia? O que
quebrei o computador. Morreu. Esse é o jogo mais desastrador do que... Parece mais engraçado do que After 2, esse jogo. Parece que o BookBot saiu. Aqui o Cat... Aqui o Kit Kat. BookBot de novo. Eita, os hug aqui saiu tudo. Mãe hug. Mais Kit Kat. Kit Kat. BookBot morto. Kit Kat. Kit Kat. Kit Kat. BookBot, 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 BookBot. BookBot. Hug, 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 BookBot. BookBot, você tá bem, BookBot? Você tá bem, BookBot? É só um brinquedo. É só um brinquedo. O brinquedo nem tem vida. Mas tirando o Hug e os outros bichos aqui desse jogo, né? Mas esse daqui de caixinha não tem. Então por que é que tá aberto o do Hug? Do BookBot? Já tô com medo. Nossa, esse jogo nem me dá medo, nossa. As crianças que tem medo desse jogo significa que ela vê muito aí a coisa. Nossa. Esse é o pior jogo de terror que eu já vi na minha vida. Mr. Robots é mais da hora, mas esse jogo não. Parece um jogo pra criança de um ano. Dá pra pegar a Cat B? Não. Se dá, eu jogar ela lá pro céu pra ela quebrar na Austrália. Quebrar. Nossa. Que jogo mais chato. É mais chato do que legal e assustador. Nossa. Se alguém já jogou esse jogo, coloca aí nos comentários. Como é que joga esse jogo aqui? Nossa. Nem meu primo Gabriel vai conseguir me ajudar. Como que joga esse jogo? Paia desse. Então foi um erro instalar isso. Principalmente de coisa de key hacker. Era nem pra eu ter instalado. Eu nem tenho um capítulo 2, nem. Quem pode me ajudar como jogar esse jogo? Queria que tava ao vivo, nem. Só que eu tô gravando. Pessoas pra estudar a área 51. Existem rumores de que ele podia voar mais rápido do que um Mach 5. É pra fazer a maneira da Ucrânia. Mas um azul aqui, um amarelo aqui. E tira esse vermelho e pronto. Oi, YouTube. Isso que você tá vendo aqui é tão... É ketchup, tá? É ketchup, tá? É ketchup, é ketchup, eu juro. É ketchup. Nossa, precisa da mão azul. Ah, nem isso, não é BookBot não, né? É BookBot. Só tem BookBot. Quebrar. Quebrar mais.
Sopa de macaco. Nossa, que mais que jogo mais chato, hein? Mais chato do que assustador. Cadê o Rog? Nossa, mas que jogo chato, hein? Até o Mr. Hobbs tá mais susto. Verde, vermelho, amarelo, rosa, verde, rosa, amarelo, vermelho. Verde, rosa, amarelo, vermelho. Será que é isso? Rosa, amarelo, vermelho. Se não for, eu vou ter que comer pizza. Quer dizer, eu vou ter que... Verde, rosa, amarelo, vermelho. Eita! O Brown aqui. Pelo menos chegou a parte interessante, né? Não aguento mais ficar aqui preso. Tá com a pessoa. Agora sim, eu posso jogar Cat B pra longe. Vamos tentar arrancar a cabeça do Rogue, ó. Se jogar esse negócio na cara da pessoa, morre. Não vai jogar nada ali. Com nossa mão azul. Parece que é. Estamos chegando, meu querido. Parece um portão. Este é o principal complexo de lançamento. É o coração. Suposta unidade secreta. Eu vou sair e ficar. A locação vai. Vai! Vai logo! Chegamos aqui numa tempestade. Uma tempestade monstruosa. Está vindo do oeste. Acho que tem que tirar. Sai daqui, que chata, né? Isso. É o que eu falei. Eu pensei, o mini rock tá todo bugado. Precisa do vermelho, parece. Cat B, Pop, Brown. Hug. Bugbot. Nossa, eu tô achando que esse bicho tá me seguindo, hein? Ele tava assim? Você tá tudo preto, parece que o glitch da Cartoon pegou ele. Que vídeo gigante, hein? O outro vídeo já foi lá. Agora eu tô fazendo um vídeo. Outro vídeo. Eita, como eu abro? Ali. Nossa. Será que aqui vai nos levar para aquele lugar que a gente estava? Ou a gente vai para... Amém. Pegamos uma chave.
Peter Best, nós já podemos ir por aqui. Você não tava assim, não. Hang, eu tô de olho em você. Se você continuar assim, eu vou chamar o Mr. Hopes. Deixa eu ir. É italiano. Não tava assim, não. Como fecha isso? A gente, esse bicho vai me matar, com certeza. Isso, também é elétrica. Eu vou voltar. Esse bicho horroroso ainda tá aqui. Procurando uma porta, nossa. Quase nenhuma tarefa aqui na elétrica. Mas ketchup, só tem ketchup. Finge que aquelas palavras que o Adolfo falei que o Mr. Robson é mais assustador do que esse jogo, finge que é mentira, tá? Finge. Finge que eu não falei isso. Ah, tá, é do Hulk. Exit. Vamos por ali. Gente. É nem esse bicho me olhando, dá uma vontade de jogar uma torradeira na cara dele, na cara dele ou dela. E aí chamar a Rússia, nem? Ele me jogou não, né? Ó, quem tá assistindo esse vídeo, dá um replay, tá? Quem tá assistindo? Um replay naquela hora. Vai, ketchup. Ah, tá, é só o Brown. Chega ketchup. Eu salvo minha vida e saio desse jogo ou eu fico nesse jogo? Não. Se eu ficar aí, você não vai me pegar, não, né? Toma. Vamos na saída. E nada pra gente fazer aqui mesmo. Daí
aproveitando de nossa mão com esse braço, vamos jogar a Cat B longe. Essa bicha feia. A Nela tá com ketchup. Galera, eu não sei o que fazer nesse jogo, então tchau, galerinha. Mas se você tá assistindo esse vídeo, é melhor você pegar uma bíblia depois de assistir esse vídeo. Tchau, galerinha, até a próxima.